Boa parça, aqui é o Galvão Bueno, quero mandar um salve pros meus crias, Paulo, Raidar, Bé, Agave, Viana, Nesse e Nelson. Um vídeo mais, mi gente, me gustaría saber de onde tu pides el tiempo. ¿Dónde está penaldongo?
¿Dónde está Leo Messi? ¿Dónde está CR7? CR7, ¿dónde está? Hello, Moto. É na sola da bota, é na palma da bota, bota um sorriso na gota, ande e bota, solidão.